galera, beleza? Eu sou o Beto e bom galera, hoje trago pra vocês o mod da Lucky Block do Mega Man. Sim galera, esse jogo muito fera, né? O mod ficou sensacional, cara, eu curti pra caramba, né? Bom, isso aqui é meio que uma textura da Lucky Block com a carinha do Mega Man. Olha que da hora ficou, olha que fera ficou a textura, né galera? Bom, para vocês instalarem o mod, vocês vão aí na descrição, baixem uma pasta .zip, extraiam ela, dentro vai ter um mod JS e uma textura. Vocês instalem a textura aqui no seu Block Launcher e depois o mod JS. Bom, para você tá pegando os itens aqui do mod, vocês vão precisar do Too Many Items aqui, o Toolbox, que eu vou deixar também aí na descrição para vocês baixarem, né? Daí vocês vão lá e pegam aqui. Bom, agora eu vou estar mostrando agora eu abrindo algumas Lucky Blocks aqui com a cara do Mega Man. Caraca, eu curtia muito jogar Mega Man, galera. Mas bom, vamos estar abrindo aqui as Lucky Blocks. Eita! E o da hora, galera, é porque tipo assim, são Lucky Blocks infinitas. Porque ó, vou quebrar essa aqui, ó, e vocês viram que dropou um Lucky Block, então eu vou ter Lucky Block infinita, cara. Bom, eu recomendo vocês estarem jogando com a dificuldade ativada, porque pode estar dando uns erros aqui. E galera, esse mod ficou fera também, porque os mods dos Lucky Blocks aí que eu tinha visto aqui, os Lucky Blocks não dropavam azar, só dropavam sorte, né? E esse aqui eu vi que tá dropando mobs e tá tudo certinho, né? Bom, já fiz essa pista aqui cheia de Lucky Blocks, né? Eu vou estar abrindo com minhas ferramentas. Beleza, peraí, vamos... Beleza, consegui bússola, vara de pescar. Ah não, galera, olha essa trap aqui. Ai, caraca, consegui escapar dela. Boa, que fera, galera. Cai a... como que é mesmo? Cai areia do céu na sua cabeça. É pra tentar te sufocar, né? Beleza, consegui enxada. Nossa, cara, muita utilidade tem a enxada aqui, hein? Beleza, diamantes. Boa, galera, conseguimos diamantes. Eita, deu um erro aqui, galera, mas como vocês estão vendo, apareceu mobs aqui. É, ele dá esse errinho básico, eu não sei se foi porque tá de manhã, mas mesmo assim vai estar spawnando os mobs, né? Então vocês estão vendo que tá funcionando de boa aqui o mod da Lucky Block. Bom, se eu tivesse tirado, tipo assim, um azar de vir aranhas, ia dar outro erro, porque se eu tivesse com a dificuldade desativada, né? Então é muito importante deixar ela ativada. Beleza, a gente conseguiu camas. Ótimo, só que eu não vou dormir agora. Eita, galera, guest ferrou. Caraca, que da hora. Meu Deus do céu, meu Deus, esse guest vai me matar. Nossa, meu Deus, tô pegando fogo, bicho. Tô pegando fogo e morri, galera. Que fera, cara. Eu curti muito. Não, vou ter que achar onde eu tava. Nossa, galera, vocês viram. Eu acabei morrendo, né? Isso aqui foi triste pra caramba também. Bom, aqui tá meus Lucky Blocks, eu vou tirar a dificuldade pra eles saírem daqui. E beleza, agora só tá voltando ela. Bom, mas vamos tá voltando aqui a abrir os Lucky Blocks. Eu perdi meus itens, que pena, cara, que pena, né? Beleza, conseguimos armadura quase full diamante. Olha, conseguimos um capacete de ouro. Vou tá abrindo com a picareta, que eu acho que é mais rápido, né? Boa, vamos lá, vamos lá. Boa, abrimos três de uma vez. E veio o quê? Veio lobos, boa! Só faltou o osso pra gente, né? Mas beleza, daí você já consegue lobos. Vou arrumar uma treta aqui com esses lobos. Vem cá, já consigo aqui XP. Beleza, eita caraca, esse lobo vai me matar. Boa. Vamos lá, tá terminando agora de abrir esses Lucky Blocks. Conseguimos maçã dourada, cara. Esse drop aqui eu nunca vi em Lucky Block, hein? Maçã dourada eu nunca vi em Lucky Block nenhum, hein? Isso aqui é muito bom. Bom, o que, que eu consegui também? Armadura full diamante e esmeraldas. Beleza, mais maçã dourada. Vamos tá abrindo mais aqui. Eita, tijolo do Nether. Pra que que eu vou utilizar tijolo do Nether? Eu não tô afim de fazer bloco assim. E eu vou tá abrindo mais essas duas Lucky Blocks. E veio de novo isso aqui. Não, foge, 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 galera. Foge, boa. A gente conseguiu fugir, né? Vocês viram, galera? O Lucky Block tá funcionando de boa. Tudo certinho, bem fera ele tá. Tem uns drops muito diferentes aí dos Lucky Blocks que eu já vi aqui. E por isso eu trouxe ele pra vocês também, porque é Lucky Block do Mega Man, né, cara? Bom, galera, hoje já tivemos um Machinima que foi
Noob versus Herobrine ficou muito épica, Machinima, cara, ficou sensacional, confere lá, vai estar aí na descrição e dá pra vocês passarem também pelo canal. Mas é isso, galera, e espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like aí embaixo, o que é muito importante mesmo. Se inscreva aí no canal e me siga lá no Twitter. Mas é isso, galera, até mais!